Então, eu tava dando uma olhada agora nos vídeos e vi que vocês pedem bastante pra eu mostrar meu apartamento, como ele é e tudo mais. Pedem pra falar quanto que eu pago nele, sobre gastos, água, internet. Então hoje eu resolvi acatar a ordem. Porém, com uma condição, porque eu nem queria fazer esse vídeo, na real, porque é um apartamento bem simples, não tem nada demais. E aonde fica a câmera que vocês veem os outros vídeos, vocês já veem praticamente 80% de todo o apartamento. Não tem muito o que mostrar. Mas como vocês pedem bastante, vamos lá então. Ah, e a condição é, eu não vou mostrar o quarto. Por quê? Porque o quarto tá uma bagunça que vocês não têm noção. Então, eu faço o vídeo, mas eu não vou mostrar o quarto. Se tiver alguém muito curioso e quiser conhecer o quarto, eu acho que tem fotos minha no Instagram, não sei. Mas o quarto eu não vou mostrar, porque tá uma bagunça horrível. E não tem nada demais no quarto. Certo? Concorda com a minha condição? Tá, vamos lá. Vou fazer um super tour aqui de 2 minutos. E no final do vídeo eu falo sobre quanto que eu pago nele e as despesas de água, internet, luz e tudo mais. Show? Beleza, vamos lá. Aqui é o sofazinho que eu tava. Tinha colocado a câmera aqui. O Tony que sempre aparece nos vídeos. Equipamento de filmagem, que quando eu não tô filmando tá sempre jogado por aí. Um armáriozinho que também aparece nos vídeos. Aqui embaixo é uma mesinha com banco que dá pra botar na sala pra receber visitas e tudo mais. Esse lado aqui eu acho que não aparece nos vídeos. Esse quadro já deve ter aparecido, mas agora não tá mais aparecendo. Vou dar um foco nele. Uma janelinha aqui muito importante. O quadro principal que sempre aparece. Agora eu vou virar a câmera e vou mostrar o que vocês não veem. Que, ó, a câmera fica aqui virada pra cá, no caso, né? Aqui é o nosso quarto, banheiro e cozinha. Por isso que eu falei que vocês veem quase todo o apartamento nos vídeos. Porque a câmera fica aqui virada pra cá e vocês só não veem a parte de trás, que é o quarto, o banheiro e a cozinha. O resto vocês veem tudo. Então, como eu disse, não tem muito o que mostrar, mas vamos lá. Aqui é a mesinha da Gabriele, que ela usa pra trabalhar, estudar e tudo mais. Essa visão, quem me segue no Instagram sempre vê ela, que eu sempre posto foto daqui quando o sol tá bonito. Aqui tem uma mesinha que a gente só usa pra largar as coisas, equipamento de filmagem, como eu falei. É, a gente come no quarto, eu sempre como no quarto, vendo série, vídeo, filme, que é o tempo que a gente tem. Aqui tem outro quadro que já deve ter aparecido em alguns vídeos, mas agora ele não aparece mais. Girando pro lado direito, ó, vocês situarem, sofá, cozinha. Que é a parte do apartamento que eu menos gosto, porque eu amo cozinhar e a cozinha é muito pequena, então eu não gosto daqui. Olha o espacinho dela, geladeira, pia, fogão e é isso. Aqui tem outra janela, muito importante, para quem faz vídeo, tira foto, sabe que um apartamento iluminado é ouro. Visão saindo de dentro da cozinha, aqui tem outro quadro. Ó, como eu falei, a câmera sempre fica aqui e o que vocês veem é isso. Aqui atrás tem a mesinha da bagunça, livro, caderno, equipamento, roteador, telefone, o Dolby, quem aí curte Harry Potter? O Dolby vira tempo. Aqui tem outro quadro. Aqui é a porta do quarto, que eu falei que eu não vou mostrar. Virando aqui tem mais 2 quadrinhos. Que eu amo o quadro, como vocês podem perceber. Um aviãozinho. E agora a gente vai pro banheiro. Deixa eu acender as luzes aqui. Bom, esse aqui é o banheiro. Bem simples também, não tem nada demais. Tem banheira por quê? Porque todos os apartamentos de Buenos Aires, pelo menos todos que eu já morei, que eu já fui, sempre tem banheira. É costume deles aqui ter banheira. Entrando aqui, tem um espelho. Nossa, eu tô de touca, nem lembrava que eu tava de touca. Ah, tive que botar pra dar uma ajeitada. É, espelho. Pia. E como disse, nada demais. Mas até que eu gosto do banheiro. Essa é a visão saindo do banheiro, sala, quarto, cozinha, sofá, saída e já era. Vamos para a parte mais importante agora, que é quanto que eu pago para morar aqui. Lembrando que eu moro com a Gabriele, então os gastos são divididos por 2. O apartamento custa 15 mil pesos por mês, que em reais dá mais ou menos 1.300 reais, mais ou menos, divididos por 2. E as outras despesas que eu tenho de água, luz, internet, gás. Gás, lembrando que tem aquecedor na casa, e o chuveiro é a gás também, não é elétrico, como no Brasil.
E somando todos esses gastos adicionais, dá mais ou menos uns R$350. Óbvio que às vezes pode dar mais, que água, luz, nada é fixo. Então, mas é mais ou menos isso, 350, às vezes pode dar 400, às vezes pode dar um pouquinho menos. Mas é mais ou menos isso. Para quem mora no Brasil, eu sei que vocês devem estar achando caro, mas é esse o preço aqui de Buenos Aires. É comparado com o Brasil e cidades pequenas, sim, é bem carinho, mas é esse o preço. Não é perto da faculdade, como eu fiz no outro vídeo sobre transporte público das 50 minutos caminhando, mas eu gosto de morar aqui até. E bom, era isso, não tem mais o que falar, não tem mais o que mostrar. Espero ter sanado a curiosidade de vocês e nos vemos.